Bom dia, boss. Bom dia, bom. Bom, não pedi, não vai ser direto, muito, de forma muito breve. Antes de mais, pronto, não agradeci vos tudo que está na. Desejando melhoras, uma rápida recuperação. Eu falo voz e como realmente a mim, Deus que ajudam, não está grito, não está na recupera bem. Sou uma boa coroia, não está na casa, já há alguns dias, não está na casa. Dá agradecer profundamente, do fundo do meu coração, realmente, tudo mensagens de solidariedade. E Nabim fala voz e como pronto, não anuncia ali, como a Nabim faz direto dia sábado, para me explicar a voz realmente o que é que aconteceu, porque de facto, uma dia de como tio especulações, tio coisas não copiado, é normal. Toda a gente está solidária, toda a gente me se vê, de facto, o que é que aconteceu. E a mim, não me explica a vós, realmente, como é que coisas acontecem, passo a passo, para toque não vim chegar naquele ponto que não chegar. Mas agora, infelizmente, pensei que na cedo dia sábado, tem que não fazer direto. Porque não anunciou como dia sábado que não é fácil, dia 9. E cá nasceu dia sábado, para ver de quê? Porque a própria autoridade entendeu como nunca pude estar na fazer provocações, porque eu olhei como na minha linha, na minha página, continuo a fazer algumas provocações, continuo na espunha a cabeça e é sugerir, é aconselhar próprio para não fazer ainda nenhum tipo de direto, porque caso está sob investigação, provas tem e a mim próprio interroga a polícia, as mais autoridades, novas provas que chegam na minha mão, nomeadamente o vídeo que na circulava na WhatsApp, que chega na mim, que vídeo interroga autoridades ela. E tem alguns áudios próprios também de interesse na investigação. Que áudio não pensaria que não vim para mim fazer direto, não pude fazer para Bobi. Pronto, uma vez que a autoridade fala com uma. E que há tempo, um cadinho de espunha na cabeça, a mim continua na Portugal. Me só fala com uma, ninguém cá na infligir, cá na ponte, nem medo de circular na Portugal, manga gente se aconselhando, manga gente falando de como pensei, também para Inglaterra, mas a minha casa ainda em condições de viajar, porque não tenho que estar fazendo tratamento, vai mudar penso, de X em X dia, sai na Portugal, sai na minha cal, está direito, sai a circular na rua, aonde sai, aonde circular, encontra clientes. Vai com dentes e que é problema nenhum, a minha cana tem medo de circular, porque nunca pude viver num ambiente de medo e a minha pecadora, meu homem, que cá tem medo. Por isso, não continuo ali na Portugal, está na Lisboa. Não vim bem brevemente, sim, para a Inglaterra, ora que me sinto como está em condições de fazer uma viagem de longo tempo. Agora que eu senti como mantenho condições de viajar.
para a minha cidade, porque a minha vive na Inglaterra, na cidade de Leeds. Nunca tenho voo direto de Lisboa para Leeds. Tenho que fazer sempre uma viagem até Faro. De Faro, vou fazer viagem agora para Leeds e acaba para ser uma duração mais ou menos de 5 ou 6 horas no seu todo. E nem momento ainda, e um bocado cansativo para mim, fazer uma viagem de que duração, pelo menos até dia da hoje ainda. Mas pronto. E só para falar hoje, como se calhar nada não deixa de fazer publicações segundo autoridades de provocação, porque agora que não acusa alguém diretamente na minha publicação, que alguém que não acha de como, que suspeito de como é que manda fazer mal, e a mim bem bater fazer aqui publicações, e está a contar claramente como, que perigo que acaba, que perigo que continua a existir, porque é que se vê qualquer intenção, se a intenção era matar, porque tudo que é fogueado arriba de cintura, e está considerado como uma tentativa de homicídio, e está considerado outra coisa. Porque tiro de acima de cintura e pude atingir órgãos vitais, portanto, e sempre uma tentativa de homicídio. Graças a Deus, a mim, nunca foi caso, me retiro sangue, mas a mim, alguém saudável, a mim, um homem saudável, felizmente, nunca teve muitos problemas de saúde que pude complicar a minha situação, graças a Deus. E pronto, não teve sorte, sou uma canta falar. A nosso turno não tem no dia de morrer, se o dia que chega, boa na morrer. E a mim, baseando naquela, naquela fé que a mim tem, não deixa nunca de estar na facinha dia a dia, porque não saia na tem tio limitações no momento, e na cansa bastante na dia a dia, e na complica na dia a dia, mas pouco a pouco, começando a circular, começando a voltar na minha normalidade. Eu pensaria que até a próxima semana, próprio a nível de autoridades, eu tenho aqui pistas, eu tenho informações de possivelmente gente que está por trás de acontecimento. Pensa que mais dia, menos dia, a minha mãe está em direto, está à vontade de estar em direto para o papel de casa. Mas atenção, esse é um aconselhamento que é fazer e que é como é obrigado para não fazer direto, porque a mim livre de fazer direto de um papel que a mim entende, que a mim miste. Simplesmente eles como autoridade é solicitam, é aconselham para não fazer, pelo menos no momento. E eles dizem que por acaso estão a monitorizar minha página, porque a mim conta eles e como o único problema que tem está relacionado com política, que não está fazendo na minha página do Facebook. Por isso, eles próprios estão a monitorizar, estão a ver comentários de ódios que está fazendo, pronto, próprio para ser investigações. E a mim fornecer todo tipo de informações de páginas que está a atacar, que está a cobrar mal, que está a fazer. Enquanto a gente diz que possivelmente suspeitos, se alguém fala a voz, existe um vídeo. Eles estão na dúvida, origem de que vídeo, de que vídeo sai, quem que receber, para quem que mandar, enquanto ainda que vídeo sai nele. Portanto, a investigação não vai ser trabalho. O vídeo existe, pelos vistos, como é que ainda tem aqui vídeo, portanto, aquele é uma pista. E também existe áudios sobre que acontecimento. Portanto, é só começar a falar a voz de como, pronto, não está direito, graças a Deus, não recupera. Nunca está a sair para uma facinha vida normal, mas não está a sair uma facinha tratamento, uma facinha muda aqui, penso, não tem que fazer. Não está a aproveitar, vamos fazer uma caminhada, uma farmácia, para comprar uma outra coisa. E aonde vamos fazer? Aonde sair, um shopping de Massamá, uma farmácia de shopping, encontra com alguns guineenses lá, que fica muito contente, de forma realmente que é solicita comer, que apoio que dá. Então agradecer de fundo do coração. Acabou tendo pressa. A mim, ninguém cana limitar, ninguém cana pum, não fica com medo. Ninguém, se eles acham que começa que é assim, e na pum, para mim, para fazer alguma coisa, está muito enganado, porque a mim, mais do que nunca, vou
mas tenho vontade em próprio de seguir em frente. Portanto, meus irmãos, muito obrigado. E é só como disse para vós. Sábado, nunca não faço direto, mas a qualquer momento também não vim fazer direto para explicar a vós tudo exatamente de que cá aconteceu. E a mim não vim contando a vós de claramente de quem que principal suspeito, quem que mandante de atentado. Porque nunca gostaria de falar de tentativa de assassinato, porque é um nome muito forte que não usa contra nenhuma pessoa. E a palavra da pega, nunca gostaria de referir a palavra, de falar como é tentativa de homicídio ou de assassinato, nunca muito gostaria de usar aquela expressão. Bom, não fica para ali. Bom, muito obrigado. Continuação de um bom dia, ok? Um grande abraço.